corta, recorta, cola, descola, pinta com tinta, rasga e enrola, aprende a grafa, cozinha sem parar, junta os amigos, toca a reciclar. A Bíblia é um livro que te ensina a viver. Vai ser divertido, tu vais aprender. Aprende com a Bíblia. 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 Adão e Eva. A serpente era o mais astuto de todos os animais selvagens que o Senhor Deus fizera, e disse à mulher: é verdade ter-vos Deus proibido de comer o fruto de alguma árvore do jardim? A mulher respondeu-lhe: podemos comer o fruto das árvores do jardim, mas quanto ao fruto da árvore que está no meio do jardim, Deus disse: nunca o deveis comer, nem sequer tocar nele, pois se o fizerdes, morrereis. A serpente retorquiu à mulher: não, não morrereis, porque Deus sabe que no dia em que o comerdes, abrir-se-ão os vossos olhos e sereis como Deus, ficareis a conhecer o bem e o mal. Vendo a mulher que o fruto da árvore deveria ser bom para comer, pois era de atraente aspecto e precioso para esclarecer a inteligência, agarrou do fruto, comeu, deu dele também ao seu marido, que estava junto dela, e ele também comeu. Olá, amigos! Cá estou eu outra vez. Estivemos a ouvir a história do Adão e Eva. Eu estava a ouvir a história e a ouvir falar de frutas e árvores e tive uma ideia. Vamos fazer uma espetada de frutas. Para isso, vamos precisar do seguinte material: fruta, uma faca, paus de espetadas e uma travessa. E vamos pôr mãos à obra. Vamos ao trabalho? Ufa, isto é que foi um trabalho. Mas aqui está a fruta toda cortada e pronta para ir para o nosso pau de espetada. Vamos agora fazer isso. Mas é importante fazermos uma mistura de frutas para termos uma espetada bem colorida e divertida. Então vamos começar. Pegamos num bocadinho de banana, kiwi, pera, laranja e ananás. E vamos repetir pela mesma sequência. Vocês aí em casa podem usar outras frutas diferentes destas. O melhor é aproveitarem a fruta da época. E as nossas espetadas estão prontas. Se vocês forem gulosos, assim como eu, podem acrescentar por cima das vossas espetadas um fio de mel, chocolate derretido, iogurte, enfim, têm muitas opções para tornarem as vossas espetadas ainda mais deliciosas. E bom apetite, divirtam-se. Não se esqueçam que é muito importante pedirem ajuda dos crescidos para fazerem as espetadas. Ahá! A faca, lembro-vos, não é nenhum brinquedo. Eu sou o Luís e conto com vocês para o próximo episódio. E não se esqueçam, sorriam, Deus ama-vos. Adeus! Aprende com a Bíblia. Aprende.
Aprende com a Bíblia. Aprende com a Bíblia. Aprende com a Bíblia. Aprende com a Bíblia. Estás a gravar?